carros estão chegando, tá? Primeiro quero mostrar o agradecimento, porque eu acho que hoje a gente está fazendo esse encontro, tem um significado muito importante. Se você ler logo no início da página, a gente colocou uma dilema, né? Que o que, que é a busca do tal? É a busca da verdade. Tá, essa aqui é a essência mais importante que a gente tem feito 24 meses, sendo uma vez por mês, portanto, bate em 2 anos. Aí a pessoa pode perguntar, por que você está fazendo isso? Um motivo muito simples. Porque a maior pessoa realmente que não, desconhece. Né? Muita gente já passa. Professor, você está mexendo tendões, osso, músculo. Eu estava com dores musculares, porque depois do tratamento foi melhorando. Mas você não tomou remédio comigo, né? Você fez, né? Esse tipo de macumba. E como isso pode ter melhorado? Tá? Então, essa questão sempre perturbou muita gente. Por quê? Ué, o que está acontecendo? Agulha, né? E por que pode causar tantos efeitos, de tanto que hoje a Organização Mundial de Saúde admite, tá? Essa mentir que isso ajuda, a acupuntura realmente ajuda. Mas a questão é que, simultaneamente, a gente ouve também muitos pacientes, olha, professor, não sei, eu já fiz a acupuntura antes, mas eu não dei um resultado como o senhor está fazendo comigo. Aí, o que, que eu posso falar, né? Eu só posso falar por mim, tá? Eu digo o seguinte, não só aqui no Brasil, como já tive congresso na China, né, em outros lugares, e a gente nota uma coisa muito interessante, é que muitas pessoas pensam que, não, eu vou buscar a cultura, ver onde deve colocar a agulha, e a mim, né? Bom, aqui é uma notada. Tá, desculpa a falha técnica, tá? Bom, então, na verdade, nem chegou 9 horas ainda, né? Tá, então, voltando ao que a gente está falando, tá? Então, muita gente já fizeram acupuntura. E por que que resultados são tão diferentes? Ontem mesmo, veio um paciente que ele fez, 7 anos atrás, estava com dores, muitos problemas, só que ele fez, falou para mim, uma única sessão, depois não voltou mais, porque com uma única sessão durou 7 anos. Tá? Ele, é a palavra original dele que ele falou. Só que quando ele falou isso, eu já dei outro conselho. Falo que, olha, a partir de agora, você não vai pensar, essa frequência vai cada vez mais aumentando, vai cada vez mais próximo. Aí pergunta, por quê? É simples. Ou você achar que a idade está a seu favor, ou você continua a achar que você está com uma energia de 18 anos, não é mais. É simples. Ah, então não adianta você que as coisas acontecem do jeito que você quer. Tá? Então isso que eu, né, aliás, são esse tipo de tópicos, assuntos que eu queria conversar, né, discutir, demonstrar, para a gente entender um pouco melhor, através do treino de energia, o tratamento de energia, né, para você ir entendendo cada vez melhor. Porque muita gente chega e liga para mim, né? Liga para ser total. Olha, professor, eu quero fazer meditação. Deu uma impressão de que ele acha que fez os olhos, você já está meditando. Você realmente acredita nisso? Tá? Então, essa que é a questão. Tá? Então, o pessoal que está nos ouvindo deve ter muitas dúvidas. E estamos aqui para isso. Botam suas dúvidas. Tudo que sobre a energia, eu vou tentar responder de melhor maneira possível,
para esclarecer. Porque a pior coisa é que a pessoa cada cima acha que é uma coisa. E tudo que você acha, ninguém comprova. E se ninguém comprova, virou uma bagunça. É por isso que temos tanto fake news por aí. Né? Se uma informação é verificada, é comprovada, então pronto. A gente vai ficar sossegado quando a gente busca um tratamento de alguém ou fazer aula com alguém. Agora, cada um entender uma história. Não, eu já ouvi falar, né? Não, eu vou fazer um taxista. Né? Por que não? Porque já que o Brasil está muito criativo. Não tem problema. Tá? A gente tem que entender a fundo a questão. Por que ele é chamado de taxista? E qual é a diferença dele em relação a outro tipo de prática, exercício? Né? Você tem que conhecer primeiro a fundo para você saber se é realmente isso que você quer fazer ou não. Tá? Essa aqui é a proposta do encontro. Tá? Então, quem está nos acompanhando, né, pela internet, fique à vontade, faça as perguntas e a gente vai tentar, né, colocar isso junto com o depoimento, participação de outros participantes, tá? Que são, digamos, eles estão em tratamento, tá? Então não tem mais nada mais claro do que isso, tá? Por exemplo, a Flávia está na sexta semana, seis sessões, tá? Então ela vai contar como foi a experiência dela. Então já vou aproveitar o Thaís, né? A Thaís, ela é uma universitária e ela, quando veio, começou com um tratamento de acupuntura, só que depois estabilizou e eu comecei, ó, Thaís, a partir de agora você tem que procurar o treino. Aí muita gente vai pensando, puxa, eu vim fazer acupuntura, você me mandou para fazer treino, não é? É algo meio contraditório para um outro do brasileiro, não é? Eu podia ficar quieto, não é? Nem mais fácil você ficar como paciente e nem mencionar o assunto. Já pensaram desse aspecto que eu sempre estava falando? Eu vou te falar por quê. Eu sou taoísta, tá? Então, eu não concordo que qualquer pessoa vai ser paciente por perto da vida. Eu não concordo com isso. Então, quando a pessoa tem problema, trata, normaliza. Depois, a manutenção é fica com, seria a responsabilidade de cada pessoa. É isso que a gente vai tentar oferecer para as pessoas. Primeiro, eu te trato energeticamente. Então, o que é isso? Olha, não dá para eu falar para você que é, o que é isso. O melhor exemplo são as pessoas que vão falar daqui a pouco, ou mesmo ela. Tá? E a segunda parte, eu sempre falo, melhorar é fácil, tá? É realmente todos os pacientes que tiveram, a gente, né? Não digo assim, né? Uma sessão é que a gente sente melhor, mas o mais difícil é manter, tá? Tu não sabe disso. Então, para manter, daí a gente vai dar uns detalhes, como fazer para manter sua saúde. Tá, então, isso aqui é a questão principal que vamos discutir hoje. Então, vou deixar, Thaís, fala um pouquinho da sua experiência, por favor. Dá um alô para o nosso auditório. Sim, bom dia a todo mundo, né? Está em casa, está aqui. Eu estou bem feliz de estar aqui e poder compartilhar com todo mundo a minha experiência. Agradecer ao professor e dizer que foi uma saga para mim até chegar no Centro Taoísta, porque eu passei por uma série de situações em 2019 que culminou numa dor insuportável no fim do ano, e que essa dor ela perdurou de dezembro a fevereiro, mais ou menos. E era uma dor muito forte do lado direito, né, da barriga. Com isso eu também tive insônia, tive muita tristeza, não conseguia comer, eu comecei a ter intestino preso, que era uma coisa que eu nunca tive, assim, sempre funcionou normalmente no intestino.
Foi uma série de coisas que prejudicaram muito a minha qualidade de vida. Então eu passei em vários médicos e médicos muito bons, paguei muitos exames, paguei médicos, paguei remédios, gastei muito dinheiro em menos de 3 meses. E aí os médicos muitos até debochavam, assim, porque diziam que eu não tinha nada, todos os exames não comprovavam nada, não tinha nada, nenhuma doença orgânica. Mas eu sentia as dores, então eu comecei a achar que eu estava louca, porque ninguém acreditava em mim e eu estava sentindo aquelas dores, eu não estava conseguindo ficar bem. E aí eu, num belo dia, fui num médico um gastro, e ele me receitou 2 antibióticos para resetar as bactérias do meu intestino. Quando ele me receitou isso, eu tive até um frio na espinha, porque ele acreditava que resetando as bactérias do meu intestino e depois colocando bactérias boas, né, com probióticos, eu ia melhorar, a minha dor ia melhorar. E na hora eu peguei a receita, mas eu saí dali muito revoltada, porque eu falei, eu não vou tomar antibiótico para resetar nenhuma bactéria do meu intestino, senão eu vou morrer, né? Meu imunológico vai lá para baixo e eu não vou sobreviver. E num belo dia tive uma intuição de que o meu problema poderia ser para além do que estava acontecendo, né? Que os médicos não poderiam resolver. E eu comecei a pesquisar maneiras de cura alternativa. Encontrei o Centro Taoísta no Google. E aí eu fiz depoimentos, vi as pessoas falando sobre o processo de tratamento, cura, vi o professor falando também, li algumas coisas que me fizeram chegar até aqui. E aí eu cheguei aqui no fim de fevereiro, acho que dia 28, 29, não sei se esse ano teve 29, 30, enfim. Mas cheguei no fim de fevereiro e eu tava assim, seja o que Deus quiser, porque eu já fiz tudo e não resolveu, então, né, eu tô aqui, vamos ver o que vai dar. E eu senti muita confiança no professor, no que ele disse. Eu acreditei muito e continuo acreditando, assim, e percebendo que muitos dos nossos problemas podem ser energéticos, são energéticos, né? Na hora que chega no físico é porque o energético está muito abalado. E eu não tinha nada orgânico, o médico disse que poderia ser síndrome do intestino irritável, que é uma doença que para a medicina eles deram um nome, mas nem eles sabem direito o que é. E eu participei de grupos, né, de síndrome do intestino irritável. Tem muita gente que sofre da mesma coisa que eu estava sofrendo, que continua sofrendo, sofre por 1, 2, 3 anos, 4 anos. 5 anos e não conhece outras maneiras, né, de tratamento como a que eu conheci no Centro Taoísta. Então eu comecei o tratamento, tive uma melhora, né, num primeiro momento muito grande. Depois eu tive uma piora, porque agora eu estou entendendo que o processo de cura ele oscila também, né, porque eu estou entendendo também que a cura está nas minhas mãos, né? Eu sou responsável pela minha cura. Eu acho que o nosso sistema não educa a gente para autonomia, então a gente fica muito dependendo dos outros e achando que os outros vão nos salvar, e a gente acha que o médico vai curar a gente, que, enfim, nossos pais, nossos amigos, e a gente acaba perdendo essa autonomia da nossa própria cura, do nosso próprio destino, né? Então, eu estou aprendendo muito isso aqui, sobre autonomia, assim, através dos treinos, né, através da acupuntura, perceber os meus limites, perceber a minha energia, perceber até onde eu posso ir em certas situações, o que eu posso fazer para me curar e para melhorar. E quando eu tenho uma baixa de energia, eu percebo o que eu fiz, o que aconteceu nos meus dias anteriores para que eu tivesse essa baixa. E é claro, com o auxílio do professor, porque se eu estivesse fazendo isso sozinha, eu não estaria nesse lugar que eu estou hoje. Eu acho que eu nem sei como eu estaria hoje se eu não tivesse chegado aqui. Eu acho que eu estaria muito pior, ainda mais numa situação de quarentena, dentro de casa, com dor, muito mal.
E eu acho que é por aí, assim, se eu ficar aqui falando, eu vou falar muita coisa, porque além de todo esse relato, é muito agradecimento mesmo, sou muito grata, ter encontrado o professor, o Wang, o Centro Taoísta, e estar participando das aulas, das sessões de acupuntura. Então, você só interrompeu um pouquinho, porque hoje o objetivo é muito claro. Tá? A pessoa, quando veio, não sabe o que é. Já pela, digamos, a medicina alopática, já tentou tudo. Aliás, eu queria dar um conselho. Se você, seu tipo de problema, você já fez o teste, não achou nada, ninguém consegue te falar nada. Então, certamente, você já sabe que seu problema é energético, tá? Como o caso dela. Daí eu falo o diagnóstico, eu já falo no primeiro dia para você o que você tem. Lógico. Pode ficar. Tá. Chegamos mais um convidado, tá? Que é um caso muito interessante, tá? Logo, logo já vamos chamar ele para cá. Então, como agindo hoje com muita participação, caloroso das pessoas que estão vindo, eu vou reforçar novamente e agradeço muito por querer mostrar um espírito de compartilhar. Tá? É isso que eu acho que ainda falta na sociedade. Tá? Eu não estou falando, né, só para compartilhar, seja bem, seja mal. Precisa fazer isso, porque para nossa segurança de todo mundo, né? Seja para profissional, se ele é bom, ele deve ser merecido. Se ele é ruim, ele deve ser eliminado, né? Ou afastado, né? E para a própria sociedade, como paciente e aluno também, não é? Então, perceberam? Tudo isso é um sistema. Tá? Então, voltando no assunto, né? O Thaís que enfrentou essas situações veio, expliquei como foi a situação. E eu falei, é só comprovar. Porque basicamente eu sempre deixo antecipado, previsto. Aí você fala, pô, a medicina usa a tomografia, fez tudo isso aqui, você está prevendo o que vai acontecer? Sim. Exatamente. É isso que eu estou falando. Tá? O pessoal não sabe que a energia é a coisa mais confiável que existe. É por isso que eu chego aqui, ó, se vai acontecer isso. É como fosse eu já previa o que vai acontecer. Teste que você siga direitinho. Né? Por exemplo, se não pode comer isso aqui, você fica com isso aqui escondido e depois volta para, ó, professor, não funciona. Aí não dá. Aí não dá. Tá? Mas se você veio consciente, buscando realmente a solução, e segue a orientação, aí você pode prever. Eu já falo, vai acontecer isso, e isso é se comprovando. Lógico, você não pode esperar algo milagroso também. Tá? Porque geralmente, quanto tempo demora você ficar doente, é proporcional o tempo que você vai se recuperar. Basicamente isso. Tá? Então a pessoa tem que ter essa consciência. E outro ponto importante é que o Thaís mostrou a segunda parte. Depois que ela se sentiu bem, mas se ela simplesmente desliga, ah, eu já estou bem, como maiorias fariam. Tá? Eu sei que uma chega, ah, não, eu já estou bem, eu vou praticar. Não, isso é um trabalho, não, que isso, eu não tenho tempo. Aí começou a tudo essa história. Ela não, ela seguiu. Imagina se ela não tivesse feito. Ela vai ficar isso, oscilando muito. Porque ela não tem o recurso de se proteger, de se fortalecer. E o tudo que estamos falando é uma questão de equilíbrio. Se isso é inimigo, e aqui é sua. Soldado, porque te defender. Tá? Então, estamos sempre assim. Se você está sempre assim, você está tranquilo. Porque sua força de defesa sempre é maior que o inimigo. Tá? Então, você... Mas se você melhorar, ah, eu estava, ganhou. Mas depois, aí virou isso. Pronto, você vai ficar doente de novo. Isso é tão lógica que eu vejo, mas só que eu percebo muita gente não entende disso. Ele acha que ele tem que estar sempre bem. Né? Cai do céu. Não existe. Energia é conta bancária. Simplesmente assim. Né? Você tem 8 mil, aí você gastou 2, ainda tem 6.
mas se você gastou 10, fica negativo. Não tem ninguém que vai te salvar. Tá? Você pode tomar remédio, fazer o que você quiser, mas simplesmente você vai ficar negativo. É simplesmente assim. Então a questão ficou muito clara, é questão de equilibrar. Né? É sempre manter equilibrado, você sempre está salvo, sempre está tranquilo. É isso que a gente queria. Né? E ela está nesse processo. Então ela pergunta, olha, eu estou percebendo a queda, mas depois eu fiz o treino e eu melhorei. Está vendo? Eu estou entregando a chave para a mão dela. Não sei se o pessoal entendeu a mensagem. Tá? Eu não sou tipo, não, fica com um paciente para o resto da vida. Não, eu não acho isso certo. Você está com um problema, eu trato. Eu te oriento. Né? Faz o tratamento. Mas quando melhorar, eu quero que você mesmo faça o treino. Lógico, com orientação. Porque isso é um conhecimento muito refinado, cheio de muitos detalhes. E você tem que ter alguém que vai te orientar, senão não funciona. Ok? Então, agradeço a presença de Thaís, tá? Porque como a gente tem bastante gente ainda aqui, tá? Então eu vou pedir a próxima para vir aqui, tá? Flávia, por favor. Aliás, Flávia veio junto com o marido e o filho também, tá? Eu acho que é importante, né? O pessoal está aí. Um alô para o nosso paciente. Olá, bom dia. Bom dia. Eu sou a Flávia, estou em tratamento. Já fiz 6 sessões, isso equivale a 3 semanas. Eu vim aqui por intermédio do meu marido, ele que localizou Septal Ishta através da internet, porque ele via que eu estava em tratamento há muitos anos, tratando de fibromialgia e depressão. Quantos anos? Só para a pessoa ter uma ideia bem concreta. Eu sou diagnosticada há cerca de 10 anos, mas faço tratamento com remédio contínuo, controlado, há cerca de 5 anos. Então eu tomo medicação para poder, tomava, né? Medicação para poder dormir, para quando acordasse também remédio antidepressivo para ficar bem durante o dia, bastante analgésico, tratamento com psicólogo, mas mesmo assim o tratamento ele era ineficaz. Parecia que melhorava. Durava pouco essa melhora, depois regredia. Eu retornava ao médico, ou ele aumentava a dosagem, ou ele mudava o medicamento. Só que com a utilização desses medicamentos, eu fui tendo outros problemas de saúde. Então, eu estava com problema de estômago, então, além desses remédios, eu tinha que tomar todo dia um protetor hepático. Comecei a ter intolerância à lactose e alguns outros problemas também. Quando eu vim aqui, logo na primeira sessão, eu também fiquei surpresa, porque ele já fez um diagnóstico, assim, com muita certeza do que ele falava, com muita propriedade. Isso me deu uma certa segurança, porque é muito difícil você ir a algum lugar e alguém falar, não, você vai ficar boa, você vai fazer o tratamento e vai ficar boa. Geralmente é assim, ah, depende de cada paciente, vamos tentar, né? É o que geralmente os médicos falam pra gente. E o professor também falou pra mim, e nesse processo, né, de melhora, em alguns momentos também haveria uma piora, mas que fazia parte do processo. Eu já tinha feito acupuntura antes, a acupuntura é aquela diferente, a questão das agulhas, né, quando você faz acupuntura em um lugar mais comum, digamos assim, vamos suportar com dor de cabeça, coloca uma agulha na cabeça, com a dor no ombro, coloca uma agulha no ombro. E aqui não foi dessa forma, eu só falei o problema, eu falei uma parte do problema. Ele deu um diagnóstico muito maior, coisas que eu nem sabia. E aí ele começou a fazer o tratamento, com poucas agulhas, não aquele exagero, né? E eu já comecei a perceber uma melhora desde o início, na primeira sessão. Fiquei bem surpresa. Houve essa melhora, até muito rápida, mas em alguns momentos, sim, há uma pequena piora. É como se fosse 5 passos para frente, talvez 1 para trás, mas logo recupera, né? Então, assim, eu estou muito contente até o momento com os resultados. Não, desde que eu comecei a fazer o tratamento, eu não faço utilização de mais nenhum medicamento, para nada. Não tenho problema de estômago. Meu intestino melhorou, minha pele melhorou. A questão do sobrepeso. Primeiro dia que eu cheguei aqui, ele falou que eu estava inchada. Eu até fiquei surpresa, porque assim, eu estava toda vestida. E ele só de olhar falou que eu já
estava inchada, que eu deveria ter algum problema, né, em relação a esse inchaço. E em uma determinada semana eu perdi 4 quilos de peso. Eu acredito que seja devido à acupuntura mesmo. Tá. Então, na verdade, deixa eu contar uma coisa interessante. Principalmente paciente de sexo feminino. Sabe que o pessoal vem aqui, na verdade, quando vê que é o professor, preenche na ficha, obesidade. É basicamente a primeira coisa que aparece. Só que depois de diagnóstico eu vejo muito outras coisas, que é mais importante do que aquilo lá. Mas eu quero ver que a preocupação do paciente era a obesidade, só a parte externa de fora. E aí eu brinquei com a pessoa, falei que, olha, na verdade, quando você fala questão de obesidade, aqui no CTCR é bônus. É a consequência. Porque quando eu regular a sua saúde, seu corpo começa a voltar a funcionar direitinho, automaticamente você vai emagrecer ou engordar, caso a pessoa for muito magra. Tá? Temos pacientes que podem comprovar isso tranquilamente. Por quê? Isso significa que nosso corpo ele tem autorregulagem. Se a pessoa está muito obesa, é porque tem alguma coisa que não funciona bem e deixa para o cubo e a coisa vai engordando. Então, quando eu consertei isso, ele simplesmente vai ficar mais enxuto sozinho. Não precisa tomar nenhuma coisa a mais. Mas só que hoje o mundo não vê assim. Nossa, eu vou ter que procurar uma pessoa que cuida de obesidade. Mas quando você pensou só na obesidade, e como é a questão do equilíbrio energético entre seu fígado, baço, rins, coração? E aí, cadê? Jogam fora? A pessoa não vê isso. Tá. Portanto, o problema que ela falou, ela tem que, no mínimo, procurar sim um especialista. Não é? Tem que ser tantas coisas. E sim, cada um vai falar uma coisa. Quem que está certo? Pior que quem que realmente resolve? Tá, ela já falou, 10 anos. Tem que durar isso aqui hoje, uns 5 anos. E ela só fez 6 sessões, até hoje. Tá? E a semana passada, ela estava na fase menstrual, deu uma queda, eu expliquei. Tá? Que a mulher, quando deu uma oscilação para poder isso, hoje que eu falo. É muito importante no tratamento, tem alguém te orientar. Senão você vai ficar perdido. A pessoa fala, ah, será que eu estou voltando? Não é. Eu já falei para você, energia é a coisa mais confiável que existe. Se você seguir de forma correta, tratou, desequilibrou, pronto. Agora você está basicamente normalizado. Mas isso não significa o fim. Isso é o começo de sua estrada. Você tem que fazer tudo para manter, para você possa, esse carro pode andar quilômetros, quilômetros, e não vai dar problema. Agora você melhorou, começar a cantar pneu, pisar no acelerador, começar a não fazer revisão, pronto. Não tem ninguém que vai te salvar. Tá? Então, a pessoa, primeiramente, eu acho que é muito importante que esteja consciente, tá, do problema de saúde, quem cuida, nós. Tá? Então, eu queria aproveitar um pouquinho, porque ela, inclusive, tudo que ela falou já está no site, tá? Porque documentamos sessão por sessão. Tá? Pode ver como ela veio na primeira sessão, na segunda, na terceira, e basicamente tudo. É só encontrar no nosso YouTube lá, tem todos os vídeos. Tá? Eu gostaria também, né, convidar aqui quem procurou o nosso site, que trouxe, né, a recuperação dela. Tá? Obrigado, Flávia. Tá. Seu nome. Bom dia a todos. Meu nome é André. Eu sou o marido da Flávia. Fui eu que procurei primeiramente o Centro Taoísta, do mestre aqui, porque eu sou uma pessoa um pouco cética em relação à alopatia, porque a alopatia, ela visa simplesmente escravizar uma pessoa à base de remédios. Então, eu vi a saúde da minha esposa se deteriorando dia após dia, e eu ficava inconformado com aquilo que um monte de médico, um monte de remédio, nunca conseguiam curar ela de fato. Ela ia simplesmente tomar aqueles remédios
o resto da vida e nunca ia ficar curada. Pelo contrário, ela estava piorando a cada dia. Exato. Essa aqui é o parte pior. Exatamente. Deixa eu interromper um pouquinho. Por quê? É simples. Porque depois só vai fazer uma coisa, troca de remédio e aumenta a dosagem. Só. Só que esse processo, o que vai causar? Fígado, né? Vai atacar o rins. E aí, resultado. De onde vem o inchaço? Lógico. Remédio, porque ele vai atacando, o rins vai enfraquecendo. Durante o tratamento eu já mostrei para a Flávia, tá vendo? Como essa parte está doendo. Por quê? Esse rins está enfraquecido. E com o tratamento eu mostrei. E agora? Como você está sentindo? Ah, está menos dolorido. Então, tudo na energia, como eu falei, é confiável. Tá? Porque ele mostra o estado que como deveria ser. Por favor, continue. A alopatia, ela simplesmente ela quer tratar a causa, não a causa. Ela quer tratar o sintoma e não a causa. Então, eu já vi muitos casos, tive sobrinhos com problema de asma, bronquite. Inclusive, meu filho... Quando ele era mais novo, ele teve bronquiolite. E cada vez que ele tinha um problema com bronquiolite, nós levávamos ele no médico. O médico enchia ele de antibiótico, anti-inflamatório, sei lá, a cada 2 meses, 3 meses. E eu ficava inconformado com aquela situação. Eu falava, não é possível que uma coisa tão simples não tenha uma prevenção. Aí até que nós achamos um médico alopata mesmo, que ele passou um medicamento, ele nunca mais teve um problema, nós na época não conhecíamos o mestre ainda, né? Então é isso que eu falo, eu acho que a alopatia é muito ruim por causa disso, ela trata o que não a causa, ela trata somente o sintoma, mas com os remédios acaba causando outros tipos de doença que não é a doença. Eu acho que não podemos desmerecer também, porque eu vejo a minha visão seguinte, tá? Quando você tem uma situação que é emergente, né? Um acidente de carro, a acupuntura não dá tempo. Sim. Vai logo para o hospital. Mas, o que eu acho que é aquela coisa, cada macaco no seu gato, sabe? Quando a situação, é aquilo que eu já falei, tá? Eu não estou aqui para criticar, nem competir, não tem nada, porque, sabe, isso é natural. Se seu problema, o médico teste, não encontra, quer dizer o quê? Se ele soubesse, já te dê a solução. Se não deu solução, porque não está na especialidade dele. Então, vem para outro que sabe cuidar bem essa parte, que é problema crônico. Se o problema é crônico, olha, eu já fiz tudo, mas olha, ninguém sabe o que é. Pronto, aí pode vir. Eu não vou garantir, mas a chance seria muito maior. Tá? E quando tiver uma situação urgente, vai logo para o médico. Tá? Eu acho que é mais ou menos essa divisão. Tá? Não querendo desmerecer ninguém, tá? Isso aqui eu respeito. Tá? As coisas devem ser dessa função, dessa forma, que eu acho que é mais justo, mais correto. E não é só isso, né, mestre? Mesmo que a ciência, às vezes, muitas vezes, sabe a causa e depende como curar o problema, ela não tem uma cura, assim, efetiva. Ela não consegue curar, de fato, a pessoa. A pessoa vai tomando remédio até morrer, praticamente. Inclusive, eu acho que isso que é o parte interessante, que, na verdade, é a proposta, o motivo pelo qual queremos fazer o encontro. Para pesquisar, entender, né, o que está por trás disso, não é? Um aspecto interessante. Por que, que o remédio? Porque a visão é diferente. Na ciência, eles se baseiam tudo no material. Então, se tem um problema, olha, fisicamente, deve ser alguma coisa aqui nessa região que está causando um problema. Então, essa aqui é a guia que leva ele para estudo dessa região. Não é culpa dele se ele não conhece a parte energética, não é? Porque o estudo dele foi feito para isso. Só que taoísta tem uma outra tradição, uma outra campo que ele trabalha já milhares de anos, sabendo que existe uma coisa por trás que é energia. E o que eu estou fazendo nada mais é comprovar a existência de energia através da acupuntura, através do treino, né? Para você melhorar, tá? Isso tudo que eu falo, eu comprovo, tá? Se a pessoa tivesse dúvida, eu comprovo, tá? De tanto que a paciente está aí, mesmo que eu comprovo o resultado disso aqui. A Flávia, a esposa desse senhor aqui,
Eu comprovo o resultado também, como o outro também. Tá? Depois melhorar, encaminho, faz o treino. E assim a pessoa seguir direitinho e conseguir manter um bom estado de saúde. Tá? Então, não estamos aqui disputando. Estamos aqui fazendo cada um crescer cada vez melhor. Seja para o médico alopático, seja para quem trabalha isso aqui. Porque, afinal de contas, estamos trabalhando para benefício da saúde. Eu acho que não pode, né, sair foco disso. Tá? Não, não é questão de briga, e sim como fazer com que as coisas aconteçam cada vez melhor. É por isso que estamos fazendo encontro, para esclarecer o assunto, para deixar a pessoa entender. Tá? Inclusive, o marido dele ter percebido a melhora, né? E o filho, que pode falar um pouquinho, como que a mãe tem ficado, não, né? Tá bom, não tem problema. Tá, então, eu agradeço. Tá? Quer acrescentar mais uma coisa? Não, só isso. Ótimo, obrigado. Isso, pode aproveitar e fazer uma pergunta? Por favor, professor. Ótimo, tem o Daniel, né? Ele pergunta, né? Tudo bem? Gostaria que o professor abordasse a relação da energia que é estimulada pela acupuntura e desenvolvida pelo Tai Chi, na liberação dos bloqueios, todo ser humano passa e passará um dia em vida. Sim, né? Sim. E do quanto é importante o trabalho de formiguinha, né? dia após dia. Tá, tá. Não, certamente. Tá. Essa aqui é a proposta, só que eu gostaria de fazer isso em sequência. Tá? Queremos entrevistar, né, todos os depoimentos, né, quem faz o depoimento primeiro, para responder de vez, para não ficar tudo cortadinho. Tá? Então, vou convidar agora o Fábio, por favor. Tá? Fábio, é outra situação muito interessante. Tá? Por favor, dá um alô para o pessoal primeiro. Meu nome é Fábio. Eu vim aqui para o centro por causa de uma dor de cabeça que eu já estava tendo há um ano, mais ou menos. E... lembrando que essa dor é constante, tá? Não é uma dor assim. Tá? É que o Fábio é meu tímido, né? Que eu já conheço ele, tá? Mas é uma dor constante, tá? Então, devido um monte, no diagnóstico eu já mostrei, ó, seu problema é isso, tá? Então, além do tratamento, eu tinha que dar o conselho para mudar o hábito dele. Porque como eu sei a causa do problema, então você tem que, o paciente tem que colaborar, fazer as coisas para não piorar. Porque, olha, eu falo que você não pode comer carne vermelha, você fala, eu como mais a dor, o que eu vou fazer? Tá? Então, essa colaboração entre o paciente e o quem está tratando é super importante. Por favor, continue. Obrigada, Vitor. Tá, tá. Okay. Alô. Tá. Então, eu vim para cá, né, por causa dessa dor de cabeça, tinha todo dia. E tinha tentado... no começo... Quem você já tentou? O que você já tentou antes de chegar aqui? Vamos falar assim. Não, assim, eu já sabia que a causa do dor de cabeça tinha a ver com muito estresse, né? Porque eu passei ali um ano, assim, estudando muito e no final ainda deu uma acelerada. E aí eu não estava nem dormindo direito, tá? Eu sabia que tinha a ver com isso, né? Aí eu pensei assim, só eu tentar voltar ter hábitos normais para aquela dor de cabeça sarar, né? Só que aí não estava sarando. Aí eu pensei, preciso procurar uma ajuda extra. Tá. Daí eu comecei a vir para cá, daí nas primeiras sessões, ouvi umas oscilações, confio no treino. Depois a dor foi. Acho que a partir de qual sessão você começar a ficar basicamente sem dor de cabeça? Você lembra? Aliás. Foi a parte da nona, mais ou menos. Nona, tá? Então, como eu falei, tudo que eu falei, o vídeo está no site, tá? É só ver o YouTube que cada sessão a gente procura mostrar de uma forma bem realista, né? Bem real, né? De cada sessão que passa. Então é só verificar lá. Tá? Porque eu já sei que o Fábio é um pouco tímido para falar, mas eu agradeço que tenha vindo hoje. Então vou adiantar um pouquinho para ele, que facilita, né, nosso entendimento. Tá? Então ele estava com toda essa dor de cabeça, tá? Que tem a foto emocional, tem a ver com o hábito de dormir, que estava dormindo muito tarde. Eu falei, olha, se você quer melhorar, tem que mudar isso. Por quê? Porque a maioria das pessoas não sabem
que a gente tem 12 meridianos que segue em cada 2 horas na natureza, ele percorre 1 meridiano. Tá? Então, 2 horas dá 24. Tá? Então, em certos momentos à noite, depois de 11 horas, você insistindo em assistir, jogar game, assistir TV, o que, que acontece? Você não está deixando o seu fígado descansar. Muita gente, quando não entende energia, fala que, olha, tudo bem, eu dormi mais tarde, acordo mais tarde, está simpático. Não, nada disso. Nada disso. Eu falo como eu sempre falo, eu falo e comprovo. O pessoal já voou à noite, foi para a festa. Né? Você foi lá 3, 4 horas. Quando você dormiu quase 12 horas depois, você sente a mesma disposição? Você não sente. Tá? Por quê? Você, de certa forma, prejudicou seu fígado. Então, ele não ficou descansado, porque no momento que precisa, ele precisa descansar naquele momento, não é o momento que você quer. Isso que a pessoa não sabe. Tá? E acha que eu vou dormir 10 horas para compensar. Não compensa. Mesmo que você dormir 24 horas, não compensa. Não é assim que funciona. Esse que é o problema. Tá? Então, eu já falei para ele, tá? Então, foi bom que ele foi seguindo. Daí, a dor foi diminuindo. E quando começar a desaparecer, eu falei, olha, agora está no momento. Como eu vou falar depois para a Flávia, foi para a Thaís. O que eu falo aqui é um procedimento. Qualquer paciente que vem para cá melhorar, eu vou te orientar depois para a prática de Tai Chi. Além de economia, da parte financeira, é uma coisa correta de se fazer. Tá? Se eu for pensar isso aqui, ó, não existe treino, é só tratar. Tá? Mas como eu falei, eu sou taoísta, eu não penso dessa forma. Tá? Então, o certo é quando o problema trata. Melhorar, manutenção, fica por conta de cada um. Tá? E ele seguiu. Aí começou a fazer a aula. E o que eu chamei ele, especialmente, eu queria que ele falasse o que o treino te ajudou manter esse problema, de você que não deixar o problema regredir. Fala um pouquinho a sua experiência, como o treino te afetou, né? O que, que você percebeu do treino? Sim, o treino ele ajuda você a ter um autoconhecimento do corpo melhor, assim. Então, você percebe que a dor, para mim, eu percebi que a dor, ela tem vários aspectos que tem a ver, assim, ela tem relação, olha, dor de cabeça, ela tem relação também com outras partes do seu corpo que às vezes estão tensionadas também, né? Então, assim, o treino, ele ajuda você a ter essa percepção mais completa do seu corpo, porque, por exemplo, relaxando certas partes, você também consegue, de certa forma, controlar. Nem controlar, mas você sabe que isso tenha uma relação, né? Então, a dor de cabeça, no meu caso, tinha relação com, sei lá, às vezes, assim, a postura estava um pouco tensa, né? Então, por meio do treino, você equilibrando, né, melhor, né, sua postura, no caso, alivia, assim, a dor, né? Quanto tempo que ficou com dor até chegar aqui? Ah, 1 ano, mais ou menos. Assim, ela veio gradual, né? Começou fraquinha, né, tá? Aí dá pra aguentar, né? No final não tava dando pra aguentar, tá vindo pra cá. Bastante. É, tô bastante. Sim, como foi a parte do treino, tá? Então, o que eu queria chamar a atenção é justamente você ver. Depois de melhorar, a pessoa não pode começar a pensar, né? Tomou dor e já tô sumiu, já tô bem. Não é isso. Para ser sincero, quem pode me falar, garantir que a cura é eterna? Não existe. Você está bem hoje, não significa que amanhã você está bem. Agora, uma coisa certa. Eu até falei na aula passada, né, eu tenho aula no sábado de manhã, com minha turma que já está bastante tempo, tem gente que está comigo 15 anos, 10 anos, 6 anos. Eu falei para eles, eu não ousaria de não treinar sequer por um dia.
Eu faço treino todo dia, regularmente. É exatamente o que a pessoa tem que fazer. Dá um exemplo simples. É a mesma coisa. Você não escova dente todo dia? Já pensou você não escova dente e como que vai ficar o dente? É a mesma coisa. Apenas o treino que eu me refiro é treino de energia. Não é músculo. Tá? Você vê, eu não sou uma pessoa musculosa. Tá? Porque o que rege dentro de nós é energia. É por isso que quando a pessoa tem aquela ideia, né, dor de cabeça, colocar uma agulha na cabeça, isso é totalmente muito localizado. Tá? É como se fosse, olha, é analgésico, colocar aqui e pronto, deu uma aliviada. E a causa? Causa dessa dor. Tá? Então, quando a gente quer trabalhar energeticamente, a gente tem que, primeiramente, saber onde está a causa. Muitas vezes está bem longe de onde você tem problema. Por isso que eu tratei todas as pessoas. Eu coloquei uma agulha, você tem perto da cabeça? Pode responder. Não. Deixa eu então, muita gente chega aqui. Professor, eu estou com dor de cabeça, por que você não colocou a agulha na cabeça? Eu vou aqui rachando. Aquele que coloca uma agulha na cabeça é como você abrir um chaminé. Sabe? Cabeça quente, abre um chaminé, tudo bem, ele sai fumaça. Mas resolveu o problema? Não resolveu. Você sente um alívio? Mesma coisa como remédio. Deu uma alívio. Mas aí que garante que você volta. Eu não faço isso. Eu busco onde está a sua origem, eu te explico qual é o seu problema e você vai comprovar. Por isso que eu nunca coloco agulha perto onde tem problema. Porque se eu fazer isso, eu só estou querendo fazer um tipo, como que fala? Eu não sei, que eu não sou muito bom em português. Fazer um tipo de impressionismo, não sei, ou agradar o paciente, não é. Eu sei o que tem que ser feito. Basta você seguir e comprovar o resultado, acabou o assunto. É muito simples. Tá? Então, você pode ver, né? De lá para cá, como tem estado sua dor de cabeça. Está sob controle? Sim, sim, melhorou bastante. Tá. E você também está percebendo as oscilações. Tem horas piora, mas você faz treino e você recupera, não é? Sim. É isso que é o mais importante. Já percebeu? Você acha que remédio de vai salvar? Tudo bem. Se você é o tipo de pessoa que acha que você vai depender do remédio por seu resto da vida, então você não precisa nem assistir. Pode sair da sala na hora, não tem problema. Mas é o que eu estou oferecendo. Ele tem problema, mas ele sabe como combater um problema através do treino. Com um custo de aula desse tamanho. Por isso que eu falo, não estou aqui por questão financeira, tá? Eu sou linha de taoísta, da Bota Dragão, tá? Tá? Essa aqui é a linhagem do Bota Dragão, tá? Então, eu segui essa linha, primeiramente, pelo menos de Pai Lin. Depois eu segui outra linha, também do linha Bota Dragão, da China, tá? Então, com isso, eu fui desenvolvendo cada vez mais esse trabalho, seja no seja no Tai Chi, seja no treino de Qi com meditação, tá? São tudo tem o seu fundamento e você tem que treinar para você chegar. E a comprovação é isso. Pelo tratamento, pelo treino, ele está tendo controle. Eu pergunto, tem coisa melhor? Ou você quer preferir tomando remédio para o resto da vida? Você viu, ele está quase, na última sessão você está falando que perguntando ele, fala, não, você pode vir talvez 10 dias, 15 dias, né? Só para fazer um checagem e cada vez se afastando. Vai ficar só treino. Treino tem que manter. Porque treino você precisa ter orientação de alguém para você prosseguir. Tá? Isso é super importante. Ok? Muito bem, então agradeço o Fábio, né, pela participação. Tá? Ele é uma pessoa muito tímida, né? Eu sei. Tá, eu não sei se você vai falar aqui do seu estudo, de sair para cá, que é minha contraditória, você quer que eu posso mencionar ou não? Não pode. Tá, então, aí, bom, eu sempre assim, quando eu falo, porque eu consulto primeiro. Ele acabou de formar do USP, piscou. Não foi nem procurar colega dele. Por que você não foi procurar o seu colega dele, que seria, né, bate 100%? Responde isso para o nosso auditório, isso acho que é importante.
Não, porque eu achava que não era a causa do problema, né? Tá. E então, nem psicológica e também nem psiquiátrica e nem caso neurológico, né? Seria médico. Eu achava que não era a causa. Então eu vim aqui direto, mas eu nem fui procurado por isso. Tá. Então você vê, eu aqui começo deprimido, porque às vezes o pessoal prefere, né, reservar sua privacidade. Ele acabou esse ano, né? Esse ano você formou do USP, não foi? O ano passado. Na verdade, tipo, eu vou defender meu mestrado, mas tipo, não consigo fazer o vídeo, né? Tá, na verdade, no mestrado do USP, tá? E da psicologia, então você vê, uma pessoa que tem um profundo conhecimento sobre esse aspecto e o que ele buscou. É isso que estamos falando. Busca do tal é a busca da verdade. Não estou aqui discutindo com ninguém, nem estou disputando, desmerecendo ninguém. Se você fala para mim, ó, professor, sabe, eu tenho outro método muito mais avançado. Se me mostrou que realmente funciona, por favor, me recolhe como discípulo. Eu quero aprender. Eu sou assim. Eu só sigo o que é verdade. Tá? Não me venha com papo furado. Tá? Fala, não, esquece. Se você mostra, ó, eu consigo voar, voa para me ver. Se você voou, pronto. Tá certo. Se pronto. Fica lá, pequenininho, você ali, fique pronto. O que está fazendo? Ok? Obrigado. Muito bem. Bom, agora vamos entrar um pouquinho na questão de perguntas. Tá? Parece que eu chego aqui. Tá, então aqui tem um aluno nosso, na turma de sábado. Chama Daniel, tá? Aqui ele fez a pergunta aqui. Oi, pessoal, tudo bem? Gostaria que o professor abordasse a relação da energia que é estimulada pela acupuntura e desenvolvida pelo Tai Chi na liberação dos bloqueios que todo ser humano passa e passará um dia em vida. E do quanto é importante o trabalho de formiguinha dia após dia. Ah, tá. Ok. Muito bem, tá? Basicamente, aqui a pergunta, né? Porque eu não já meu aluno, já tem me acompanhado. Deixa eu contar um pouquinho a história do Daniel primeiro, tá? Ele já foi paciente duas ou três vezes, tá? Só que hoje, deixou de ser paciente, virou só aluno de Tai Chi, tá? Porque ele gostava de fazer atividade física muito agressiva, assim, né? Aqueles escalar montanha com as mãos, eu não sei como que chama o nome, mas com isso, como acabar machucando o punho, né? Cotovelo, esse problema. E tratou, ele sentiu muita melhora. Na primeira vez ele fez, melhorou, não chamou atenção. Aí depois de sete anos, tá? Logicamente ele tem todo lugar, mas quando não funciona, acaba voltando para cá. Daí, novamente. Isso aqui, essa última vez, ela ficou uma coisa diferente. Ele começa a perceber, quando eu faço a acupuntura nele, ele sentiu o fluido de energia dentro do corpo. Tá? E ele começa a se cismar um pouquinho, poxa vida. O professor, o que, que é isso? Por que, que eu sinto esse fluido aqui e tudo mais? Eu falei, olha, isso que é justamente energia. Então, eu vejo que é uma pessoa que já gosta dessa área. Ele falou que, olha, Daniel, quando você melhorar, é bom você começar a fazer a prática, como eu falei. Isso é um procedimento normal aqui. Qualquer um, eu faria a mesma coisa. Ele veio, né? Como ele já tinha feito a aula conosco na época, eu permiti que ele entrasse na minha turma. Tá? Foi uma exceção, inclusive, porque ele já fazia aula muito tempo atrás. Porque normalmente a pessoa vai entrar na minha turma, tem que passar por a turma iniciante. Por mais de 6 meses para ter a base, para depois entrar lá. Como ele já fazia, eu fiz uma liberação especial para ele, e ele entrou com essa prática. E, de fato, eu acho que essa liberação foi merecida, porque eu vejo ele dedicadamente. Está fazendo. Daí fala que, ó, não está sentindo mais a dor, só com a prática. Na verdade, a prática, né, que ele está falando de acupuntura, é o que eu estava falando. Acupuntura, você usa energia para curar, para desbloquear o problema, para restaurar o equilíbrio de saúde. O treino de Tai Chi, Qigong, meditação, você usa energia, lógico, como
todas as orientações, para você conseguir fazer a acupuntura em você, sozinho. Basicamente isso. Ou seja, quando você está praticando Tai Chi, é como se fosse uma sessão de acupuntura. É por isso que o Fábio está sentindo menos necessidade de fazer acupuntura, não é? Tá, ok, eu perguntei. Você sentiu a piora, você começa a praticar, você reequilibrou, pronto. Então você não precisa do tratamento. É aquilo que eu falei. Quem nasce para ficar tratando por o resto da vida? Ninguém. Tá? Mas quando você tem problema, busca alguém para realmente conseguir te tratar. Depois de melhorar, você tem que ter consciência. A saúde não cai do céu. Se você não mantém esse equilíbrio, certamente mais cedo ou mais tarde você vai cair. E você nem sabe por quê. É isso que estamos tentando falar. Tá? É o que ele perguntou. Agora, ele falou, né, o trava de formiguinha, né, é uma expressão que ele usou, e a versão original que eu passei para os meus alunos é um grão por dia. Tá? O que, que é isso? Tá? É que mais pessoas são, eu diria que são talvez ambiciosos, ou que é imediatismo demais, e que é uma coisa rápida. Só que, infelizmente, a energia não funciona desse jeito. Tá. É só você observar, por exemplo, se você colocar um feijão dentro do no sol, né, aí você vai observar depois de algumas semanas, ele com aquela força em espiral vai abrindo a casca dura e vai crescendo, saindo brotinha e vai crescendo. Esse momento é um movimento na natureza. E devagar, constante, um pouquinho cada vez. Portanto, qualquer pessoa pensa. Isso, só se você acender um show na Las Vegas, você vai ver muito isso. Ou na Igreja Universal, talvez você encontre também, tá? Mas a realidade energética, isso não existe. Porque, é pensar o seguinte, você precisa quase 10 meses para formar uma criança, né? Um bebê. Então, aquele processo tão lento, tão sutil, é que vai fazer com que seu corpo mude. Aí falei, não quero ter um treino. Quantas pessoas ligam aqui e falam para mim, professor, eu quero fazer um curso de profissionalização de um mês. Vai assistir um vídeo, pai. Tá? Então, as coisas não funcionam assim. Tá? A energia, como eu falei, é bem confiável. Por isso que todos os pacientes aqui, eu faço uma previsão já de óculos. Você vai ter, sua disposição vai melhorar, seu sono vai melhorar, sua pena vai desinchar. Eu já deixo falar. Você já encontrou algum médico que falou isso para você? Com todo o equipamento da última geração, hein? Tomografia, raio-x, exame de sangue, com tudo isso, viu? Ele não nem me fala isso. E por que, que eu não uso coisa nenhuma, só a energia consigo te confirmar isso? Pensa nisso. Não é um aspecto interessante? Tá? Então, o que eu estou falando no treino? É exatamente isso. Depois do treino, você vai adquirindo a sensibilidade. Tá? Então, hoje, na verdade, tem mais algumas perguntas? Tá. Então, hoje, inclusive, eu queria também falar a importância do treino de Tai Chi, tá? Mostrando primeiro, né? Muita gente fala, também eu faço Tai Chi. Como eu falei, eu não quero desmerecer, né, o treino de cada um, tá? Mas eu vou tentar demonstrar, né, o que é mais física e quando você faz algo energético. Tá? Porque essa aqui é a diferença essencial. Tá? Porque se você pedir a um ator, ele pode imitar o movimento perfeitamente, mas está falando da Chi. Na coreografia. Então, para você saber se está fazendo Tai Chi, precisa ter critérios, precisa ter testes. Daí a gente vai confirmar se você está fazendo energeticamente. E qual a diferença? Se você fazer coreografia, vai fazer mal? Não vai. Não, é uma ator, ação só, né? Mas o benefício, pode ser. É muito pouco, muito pouca coisa. Porque você não trabalha energeticamente.
tá? Você só imitou, né? Imitou uma coisa, seguindo aqui, tá? Então, a gente vai tentar fazer uma abordagem. Quais são os, digamos, componentes essenciais para você possa realmente praticar a energia, né? Por exemplo, pelo Tai Chi, né? Ou pelo Qigong ou a meditação. Inclusive, os três têm uma relação muito interessante. Vamos falar inicialmente do Tai Chi. Tá? Tai Chi é o mais recomendado para ser iniciante, né? Para quem está começando, que, olha, eu não conheço nada sobre energia, eu quero começar. Você tem dois caminhos. Um é o Tai Chi iniciante, você vai fazendo. Se você for uma pessoa, digamos, mais nova, mais jovem, está cheia de energia, coisa assim, você pode ir para dois caminhos. E, inclusive, o Tai Chi, eu sempre digo, é importante ser presencial, que é o mais correto. Tá? Por quê? Daqui a pouco eu já vou demonstrar e vocês vão entender por quê. Porque muita gente, não, hoje está tudo pandemia, vou fazer tudo online. Eu não tenho nada contra, mas... para você entender o eixo, a ligação de energia, online, à distância, você não tem como perceber isso. Se isso é viável, basta você assistir vídeo. Tá? O verdadeiro teste você não consegue perceber. Tá? Precisa ter alguém te orientar, não, sua postura não está correta, isso tem que ser corrigido, para você começar a fazer com que você sinta energeticamente integrado. Como vou fazer isso sem o toque? Não sei. Talvez alguém bem mais avançado, tudo bem, eu não sou. Eu não tenho essa capacidade, eu já vou reconhecer. Tá? Agora, se uma pessoa mais, um pouco mais de idade, não tem tanto tempo para você praticar e você queria alguma coisa para manutenção, aí eu já falaria para você, seria melhor fazer o Qigong para depois fazer a meditação. Tá? Isso dá para ser feito online. Tá? Isso dá para ser feito online, que não tem essa exigência tão grande de ser o Tai Chi, de ter o contato. Tá? Então, na verdade, as pessoas têm duas opções. Se você quer fazer o Tai Chi, você quer mais movimento, quer mais sequência, né? Então a opção melhor é o Tai Chi. Tá? Seria mais presencial. Agora, porque, olha, eu moro longe e eu não tenho, sabe, eu estou buscando manutenção da saúde para, né, evitar os problemas, você pode optar pelo tipo de meditação. Tá? Meditação, na verdade, é ocupar lugar mais avançado. É a última parte. Tá? Se uma pessoa treinou primeiro Tai Chi, para quê? Abriu os bloqueios. Né? Se o bloqueio tem bloqueio, você se vai abrindo. Eu vou pedir, inclusive, com a presença, seu nome é bloqueio? André, você nunca praticou Tai Chi? Não. Tá? Então, eu perfeito o candidato. Porque se eu chamar meu aluno, fala, não, vocês estão combinando. Não, não quero isso. Tá? Eu vou chamar a pessoa que nunca praticou. Então, como que ficaria? Vamos mostrar claramente a diferença. Tá? Eu só vejo ele acompanha a esposa para vir. Tá? Por isso que eu estou perguntando. Eu não conheço ele, né? Só assim, de longe, sabendo que é o esposo do minha paciente, e ele nunca praticou. Então, seria um candidato perfeito para a gente ver isso aqui. Por favor, pode me trancar. Ok. Está bem a imagem? Precisa dar um ajuste? Que aparece assim a perna inteira? Isso, né? O corpo inteiro. O corpo inteiro, né? Deixa eu ver. Deixa o pessoal. Se for colocar assim a perna, vai ter mais. Que... Não, pode subir mais. É, porque vai ter que distanciar, vai ter que afastar um pouquinho mais. Tá, tá. Então, é soltar as coisas aí embaixo. A perna. A perna, né? Isso, perna. Pode soltar todas as pernas. Ou pode ficar mais aqui do lado, também tem que colocar aqui para ver como fica. Tá? Pessoal, tenha um pouquinho de paciência que a gente está, né, acertando para o pessoal ter um ângulo bom de ver. Tá? Isso. Aí, tá? Tá?
Porque senão ele fica solto. Ficou bom agora? Tá bom agora? Né? Agora eu vou ajustar esse aqui. Esse aqui será que dá para fazer assim? Dá, dá. Isso. É... Aqui, ó. Só vir aqui. Ah, aqui, né? Ótimo. Ótimo. Ah, agora sim. Opa. Isso, agora apareceu o pé. Agora tá ótimo. Ficou bom, né? Ficou. Apareceu o pé, né? Tá. Então, pessoal já viu, né? Não importa qual estilo que você tenha no Tai Chi. Tai Chi é a união de Yin e Yang. Tá? Então, todo o trabalho que está envolve a manifestação de Yin e Yang, tá? Para quem que nunca praticou, ele vai ficar meio perdido. Mas espero, com essa explicação que eu vou dar, você pode começar a ter uma ideia melhor. Tá? E também para você checar, né, o treino que estão fazendo, né, se está de acordo ou não. Porque o que eu vou demonstrar é simplesmente uma coisa bastante realista. Né? Você vira para mim, por favor, vira para mim. Tá? Um pé da frente e um pé atrás. Esse aqui, exatamente. Né? Você faz alguma prática de algum exercício? Sim, faço. Tá? Então, você vai à academia, faz assim, tá? Então, por exemplo, você coloca aqui, isso aqui. Um pouco atrás. Tentar fazer a mesma coisa comigo. Já desequilibrei já. A pessoa, de uma pessoa que nunca tem energia, o corpo é físico. O que que significa que a pessoa é física? Ele é forte. Forte em termos de força física. Mas não é energeticamente forte. São coisas diferentes. Tá? Então, se ele viu lá, vem pra mim. Você viu? Ele sai sozinho. Tá? Então, quando eu faço para ele, você vê, eu vou fazer com toda a delicadeza. Então, para você. Suavemente. Tá? Não precisa nem levantar aqui, nada mesmo. E isso aqui pode mudar dessa forma. Se eu quiser expandir mais a energia. Se eu não quiser, eu deixo bem calmo. O que eu estou querendo mostrar com isso aqui? Tá? Ele tocou, eu já senti todo o peso da corpo da pessoa dele. Se eu for começar a considerar como um inimigo, ele vai virar um brinquedo. Tá? Porque ele está rígido. O corpo dele está totalmente rígido, porque não é praticante de energia. Ele fica rígido assim, e não pau. Então é muito fácil, ó, vamos só brincar, girar. Peso para trás e peso para frente. Tá? O básico do peixe. Entendeu? Eu já estou aqui hoje. Vem para mim. Ó, tenta me bloquear. Venha. Ó, venha. Venha, pode. Venha, venha. Venha, venha. Eu estou resistindo? Eu estou resistindo. Ó, aproximou. Venha, melhor ainda. Venha. Ah, não. Não, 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 não faz isso assim. Pode vir. Ah. Então você vê, ele veio com rigidez, eu respondo com suavidade. Relaxar o tempo todo. Tá? E agora você pode perguntar, quais são as vantagens e as desvantagens? Ele treina, ó, você vê, ó, o músculo dele é bem maior que o meu. Eu não tenho músculo. Mas ó, se você começar, vou deixar você fazer uma coisa. Empurrando para. Não, não, com duas mãos. Com as duas mãos. Isso. Continuar. Isso. Vai continuar. Vai. Vai mais. Vai. Vai, mais. Vai. Não, mais, mais. Não seja. Mais. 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 Entendeu? Quando
com essa fase aí justamente, é só bastante a parte física. Se você começar a fazer, você começa a sentir cansaço nos braços e as coisas vão. Essa é a diferença quando você procura trabalhar fisicamente. Ele te fazer crescer o músculo, tudo bem. Mas, por exemplo, eu estava com um paciente que veio de bicicleta. Um dia ele abusou. Acho que ele falou que andou 20 quilômetros, aí voltou com a perna dolorida, ácido lático. Então, quando a pessoa faz educação física, atividade física, pode causar isso. Mas no treino de energia, não é assim. Quando a gente está fazendo, é tudo bem com as mãos. Eu só estou deixando, que na prática não. Bem. Tá. Para que eu for contrariar? Eu vou ver. Você quer vir? Eu tipo, deixo passar. Aí sempre deixa passar. Por que eu for? Cara, eu não sou touro, fica contrariando com você. Então, a gente não faz esse tipo de coisa. Por isso que no treino a gente procura essa interação. Agora sim, obrigado. Pode voltar. Eu vou pedir de um aluno, né, para a gente fazer uma coisa. Então, no treino, né? O Henrique já faz aula conosco, já dando aula, né, a turma iniciantes, mas já faz um tempinho conosco aqui já. Tá? Então, eu vou procurar demonstrar umas coisas para a pessoa entender, né? Peso para trás. Peso para frente. Peso para trás. Tá? Então, você faz uma faz também. Qual a vantagem disso? Muito. Porque quando você está fazendo isso, toda a sua energia começa a percorrer no corpo inteiro. Tá? Por exemplo, se ele vem para cá, você vê, eu não estou resistindo. Pode vir, continuar. Se fosse na base arte marcial, que eu não é essa a intenção, mas só que eu falo, se fosse. Lindo. Se fosse, tá? Mas não queremos isso. Só queremos o lado bem físico de saúde. Ah, então, quando ele vem para mim, aqui, troquei. O seu IA, eu voltei com o IA, né? E vai trocando, aí vem de novo. Com essa troca de peso, o corpo vai se alterando e a energia vai circulando. Isso significa imunidade. Se ele tiver qualquer tipo de desequilíbrio, vai se equilibrando. Tá? Depois ele mesmo pode falar um pouquinho, né? Por que que ele começou como paciente e hoje virou professor. Por que que essa busca? Tá? Eu vou pedir ele depois para falar isso. Tá? Então você pode ver. Girando as duas mãos. Tai Chi, o interessante, ele se manifesta em tantas formas. Né? Pois é. Você pode fazer uma mão, pode fazer duas mãos. Se quiser, se eu quiser trocar o pé, eu troco o pé. Se eu quiser mudar a direção, eu mudo a direção. Tudo isso em função para a saúde. Eu posso fazer isso bem lento, mas se eu quiser, qualquer momento eu bloqueio. Vem para mim. Ok. Então, através, para quem está me iniciante, eu peço ao professor de passar uma sequência básica do treino para justamente trabalhar esse lado. Através da sequência, você vai entender por que que fazemos esse gesto, né, esse movimento. Tudo tem a sua razão. Tá? Então, é como fosse o beabá
para você entender como trabalhar com a energia, para depois a gente comprovar através do Treição. Esse processo que eu estou fazendo, né, isso é o Treição simples, uma mão só, para frente e para trás. Tá? Então, é hora de você comprovar se você está fazendo certo ou não. Tá? Você vem para mim, se eu quiser, dá lá. Tá. Então você trabalha de uma forma integrada, porque sua energia começa a fluir dentro do seu corpo e virou um sistema, que é diferente quando você faz alguma prática, alguma coisa, atividade, você fica fortalecendo parcialmente. Algum lugar, o treino de Tai Chi é integral. Portanto, o objetivo é movimentar a circulação de energia. E isso traz um benefício muito grande. Melhora insônia, dor de cabeça, pressão alta, um monte de problema. Porque tudo uma questão de energia não está circulando bem. Ele fica bloqueado, aí começa a dar problema. Tá? Esse é o motivo que eu falo para a pessoa, né? O benefício do treino de Tai Chi. Tá? Agora vou pedir o Marcos, por favor. Aí você fala que o treino de Tai Chi é isso aqui. Tai Chi, para mim, ele é bom em circulação, alongar, deixar o corpo solto, benefício emocional, física. É um exercício bem completo. Como você pode comprovar isso? Vamos ver. Eu já estou beirando os 60. Eu sou do ano 1960. Basta qualquer um de vocês fazer essa postura, fica parado. Não precisa nem fazer nada. Você vai entender o que eu estou falando. Se você está sentindo dores, se umas coisas bloqueiam, você já entendeu, o seu corpo deve estar bloqueado. Está confortável para mim. Então você faz isso aqui, ó. Como você comprova energeticamente que o corpo está bem? Soltura. Tá? É o que eu falei. Peraí. Tem gente que está reclamando. Som está baixo. Que não. Ah, aqui está longe. Ah, é. Tá bom. Vamos aumentar um pouquinho aqui. E agora? O som está bom. Então você pode ver. Não, tá bom. Tem ele. Pode ser doendo. Será que não? Virando ele pra cá? Não, assim tá bom. Tá. É aqui que já deu. Acho que já deu pra aumentar. Tá bem já. Do YouTube. Ah, tá. Esse é o que acho que tá bom. Então você vê. Quando a gente termina energia, o aspecto é tão interessante. Né? Depois, primeiro, você aprende a sequência. Para saber como, porque quando você mostra a sequência, ele está mostrando como a energia dele circular. Esse é o motivo do treino. Né? Ele faz assim, olha para trás, coloca a perna, acompanha a energia onde ele está indo, e terminou. Olhando para o outro lado, recolhendo, indo para o outro lado. Então, treino de Tai Chi. É basicamente isso, fazer com que você consegue, deixa eu ver. É bom virar a caixa, porque senão vai dar microfonia, porque você está com o microfone na frente dela. Ah, não deu. Está desligado, achei que está desligado. Aí, já está melhor agora, né? Vai. Pode aumentar um pouquinho o volume, vamos ver se... Agora está melhor? Aí, está melhor. Né? Tá. Tá, então. A gente...
muita gente começar a fazer, né, o Tai Chi, sem orientação não vai. O simples abraço de ave, eu tenho que corrigir muitas vezes para você até alinhar. Não é que assim tá bom. Eu estava com um paciente, né, que estava bem, falei, não, eu já sei fazer abraço de ave. Mas quando ele começa a fazer pela primeira comigo, não aguentou nem 2 minutos. Ele sentiu todo cansado. Tá? Por isso que eu falo, quando você tem uma energia, você tem que realmente orientar, para você realmente tenha conexão de energia. Em cima pelo céu, em cima embaixo pela terra, e tem que saber os pontos energéticos, como se conecta, o que se deve fazer, o que não se deve fazer. Um monte de informações para você acompanhando e evoluir. Tá? Então, quem vai ter, ter interesse de fazer o Tai Chi, no nosso site tem informações, a turma básica, né, os horários. Tá? Então, dessa parte Tai Chi, a gente faz primeiro algum treino básico para você começar, depois uma sequência para você entender por que, que ele faz isso, né? Por que, que ele faz isso aqui, né? Por que, que ele faz isso aqui. Tudo tem o seu motivo, né? E tem que fazer de forma correta. Por que, que ele foi correto? Porque se não for correta, não funciona. Esse treinamento é assim, né? Do chicote, né? Se você não faz corretamente, não funciona. Não funciona. Pode testar. Né? Chega aqui e vai. Não funciona. Tá? Se você não faz corretamente, você não vai fazer energia circular. Então, na hora, você... Não, parece igual, mas não é. Tá? Então, por isso que eu falo. Quando você quer ter energia, você precisa comprovar. E como você comprovar? Melhor coisa, atacar o texto. Vai vindo. Você vê, eu não estou resistindo. Eu estou relaxando. Vai vindo mais um pouquinho. Ó. Vai, pode vir. Estou tudo relaxado. Tudo relaxado. Tá? Então, se seu corpo está aqui, você já pode ter certeza. Não estou desmerecendo que você é forte, mas não é energético, é físico. Não, quero deixar isso bem claro. Agora não fica, não, não tem nada a ver. Você é fisicamente forte, mas energeticamente não é. Por que, que eu posso falar isso? Porque no, no momento que você começar a ter uma energia, o Fábio vem aqui. A primeira vez, quando você faz o abraço de ave, que o beabá, como que ficou a sua perna? Acho que lembra? Você ficou... Ah, sim, é. É isso, para um pouquinho. Ah, ficou bem cansado, né? Tá. A perna fica bamba, com uma, um gesto, uma postura tão simples. Olha, já tivemos alunos... Opa, já falou. Eu queria falar, professor, que eu treinava Muay Thai, né? Eu estava acostumado a, por exemplo, pegar a milha, ficar assim nessa postura, baixado por 1 minuto. E quando eu vim fazer o treino de energia, né, depois que eu fui paciente, né, assim como o Faro, como muitos aqui, é, foi muito impressionante para mim essa questão de um simples exercício em pé. Eu comecei a tremer, suar. Nossa, por que está acontecendo isso? Se eu tenho minha perna fortalecida, né? E foi muito impactante isso, mas que as pessoas não entendem essa questão energética. Né? Tá, é por isso que eu estou tentando, né, desde a pessoa que passou a experiência, para esclarecer. Já tivemos pessoal que é dançarina desde criança. Eu fico indicando, poxa, pensei que minha base está super forte e não durou nem 3 minutos. Já. Não consegui ficar de pé. Então, isso é interessante. Por quê? Muitas vezes você se considera forte fisicamente, mas se a gente fazer uma chegada energética, nem sempre acontece o mesmo. Tá? Pode ser que o pessoal está bem também fisicamente, pode, tá? Mas se você começar a fazer isso, mas você começa a se sentir mal, eu estou deprimido, eu estou sem isso aqui, então já é o sinal. Isso a energia não está cumprindo. Não
por isso que se tiver esse problema, você faz mais física, vai resolver de novo. Vai distanciar cada vez mais, porque você já está com uma falta de energia. E você começa a fazer mais, pensa que está fortalecendo, pelo contrário, você está enfraquecendo. Tá? Então, o que você precisa, agora você fala, não, eu tenho 18 anos, está cheio de energia, tudo bem. O que está deixando você fazer, porque você está jovem, está cheio de energia. Mas uma pessoa, nem a idade em diante, além de você fazer, se assim pode machucar, ou junta, tudo mais, tá, isso não machuca. Até hoje, eu tratei tantas pessoas adultas, porque todo o nosso exercício, ó, desliga também. Porque todo exercício pode ser tão suave, mas tão suave, mas suave não quer dizer fraca. Tá? Eu estou tão suave, mas não quer dizer fraca. Tendo a circulação de energia, Yin complementando o Yang, e o Yang complementando o Yin, e se está fortalecendo. O Henrique não se compara. Quando ele começou aqui, sudorese, dores no corpo inteiro, fraqueza, hoje está normalizado. E tanto começa a dar uma aula, faz um tempão já. Está se fortalecendo. Tá? Então a ideia do treino está escrito para isso. Falar um pouquinho, né, professor? Tá. Do, pessoal, bom dia, pessoal. Meu nome é Marcos, né? Eu cheguei, eu sou massoterapeuta, estudei no Japão. Eu tinha muitas dores nas colunas, né, quando eu trabalhava lá. E fiz até curso, fiz 3 anos, eu sou terapeuta Seitai. Só que a escola realmente não me deu essa parte de como é que o terapeuta se recarrega. Então, eu, claro, fazia um monte de massagem, cheguei aqui com muita dor na coluna e só aqui no professor de saque eu consegui entender realmente essa questão energética para a terapeuta não ficar doente. Então, eu tinha muita dor na coluna, comecei a praticar Tai Chi, tive muitos altos e baixos, mas assim, a jornada continua, porque realmente, seguindo o que o professor de saque fala, realmente a gente consegue chegar no lugar sem imediatismo. Isso. E fora o Seitai, eu conheci várias linhas, aí, outras linhas, né, de esotéricas, holísticas, fiz uma pesquisa enorme, tudo no budismo, né, energia taquiônica, então realmente é algo que a gente precisa, né, ter uma humildade para poder. Bom, hoje só sobrou pouco tempo, então eu vou aproveitar esse pouco tempo que tem, eu vou conduzir tudo que tiver na linha ou aqui na presença, vou conduzir para fazer uma meditação bem básica, tá? Então, vamos fazer o seguinte. Quem tiver sentado no chão, pode cruzar as pernas, como quiser, mas sempre deixar uma almofada debaixo do bambu, para que não coce, não ficar encostando diretamente com o chão, né? E isso pode machucar. Então, quem quiser ficar sentado, você já está com uma almofada. Agora, quem é um pouco mais idoso, que tem problema com as pernas, joelho, pode sentar como eu estou, tá? Mas não encosta seu, encosta no encosto, tá? Deixa bem na velada e deixa a mão aqui, tá? Tá? Eu vou conduzir o feito, como que a gente faz a meditação, tal isso, tá? Não é a meditação de outras linhas. Primeiramente, eu vou pedir para vocês entenderem que o nosso olho, tem 2 olhos aqui, a gente só está acostumado a olhar para frente. Nunca olhamos para dentro. E os taoístas sabem que existe caminho para você olhar para dentro. Como? Você tem 2 olhos aqui, em vez de você olhar para frente, você vai fazer o inverso. Através do nervo óptico, os 2 olhos vão se cruzar. Onde se cruza é justamente o ponto que chama Lin Tai, considerado como fosse a chave geral de energia Yang. Tá? Então, vamos fechar os olhos.
você vai fechar os olhos, recolher seus olhares, convertendo para um ponto central, bem na cabeça. Ao fazer isso, provavelmente você vai sentir um certo brilho ou vibrações nessa região, o limiar. Agora eu quero chamar a atenção. Se você sentir brilho ou vibrações, eu não quero que você fique incomodando ele. Basta saber a localização dele, a presença dele, tá bom? É como se fosse seu vizinho, dá uma lua, oi, tudo bem, mas não quer ficar lá incomodando as pessoas, fica, deixa ele lá. Você vai perceber quanto menos incômodo você vai fazer e você fica na sua, aí ele vai se manifestar melhor. Você vai ver que ele se vibra, daí você vai, depois que acostumou a presença dele, como você fez uma amizade com ele, tá? Isso é uma parte muito importante. No treino de energia, a gente tem que sempre seguir natural, não pode forçar, não pode ser curioso, não, eu quero ver o que, que tem lá, não faça isso, pelo amor de Deus, tá? É por isso que eu falo, precisa ter orientação. Daqui que você acostumou, agora vai conduzir a descida dele, passando no meio do coração, que eu chamo é aqui, foi atrás do umbigo, chegando num ponto tangiano, que fica três dedos abaixo do nosso umbigo, onde são nossos abraçados. Ao chegar aqui, você vai ter uma sensação de encontrar outro brilho. Você tem, você sabe que, opa, eu cheguei. Porque o brilho bate, é como fosse, chegou num ponto de ônibus, aí deu um trem, aí você entendeu que chegou lá. Só que tem um probleminha. Quem está começando, é muito fácil que esse brilho quer voltar para cima. O que, que você faz? Eu vou ensinar uma dica, uma técnica que eu utilizo. Se eu usar o dedo das mãos, dá um leve aperta nessa região do tangiano, é como fosse uma chama atenção. Olha, não sobe não, fica aqui embaixo. Né? Você apertou aqui, ele sentiu a localização, daí ele voltou de novo. Tá? Então, no começo, você vai sentir essa briga um pouco mais. Tem gente que consegue sentir, fica aqui mais, tem gente que quer voltar para cima, mas não deve existir. Não deve confrontar. O que precisa é apenas suavizar, deixa ele se acasalar nessa região. Daí atravessa essa unha de energia, o corpo vai se esvaziando cada vez mais. Você vai estar entre um estado que está dormindo e no estado unido. Entre o estado alfa e aberto, bem no meio. Tá? Porque se dormiu é uma outra coisa. Meditação. Tá? Se ficar muito atento, também não é meditação. Tá? É um estado intermediário. É bem gostoso. Tá? Você sente um paz. Se você está conectado, quais são os indícios? Primeiro, você vai começar a sentir certo aquecimento no corpo. Pode ser nas mãos, tem gente sentindo no peito, cada um sente em um lugar diferente. Tá? Mas normalmente o pessoal sente mais nas mãos. Outro indício, você pode sentir salivação na boca, que é o sinal que a energia está começando a se conectar. Tá? Se você tendo esse indício, significa que você já está levemente conectado. Tá? Então ficar um pouquinho aqui, é só seguir minha orientação, minha condução. Daqui a pouco, né, eu vou conduzir para a gente fazer recolhimento, que é a parte mais importante. Se você tem a minha energia, você não sabe guardar, então é tempo gasto e perdido. Se você está sentindo esse conforto, essa sensação de paz, meus parabéns, né, você já está basicamente levemente conectado. Porém, muito chão pela frente, tá? Isso é apenas um pequeno início.
pontinho, vai crescendo, né? A motinha vai se engrossando, tá? Vai começar a dar folha, e tem um monte de fruto, tem um processo relativamente longo para poder chegar cada vez mais elevado. Mas o importante é que se você está sentindo a paz, um bem-estar, aí sim você está comprovando o treino da meditação taoísta. Tá? Não confunda, porque tem outras linhas que não fazem da forma que fazemos. Tá? A diferencial aqui, a nossa linha, quando faz, como a gente está conectado energeticamente, primeiro sinais é que o corpo aquece. Tá? Então, se você já é praticante e nunca sentiu aquecimento, você já entendeu que você não está fazendo a meditação da linha taoísta. Tá? Eu não vou nem comentar, né? Porque cada linha seguir seu treinamento, mas eu só posso falar do nosso, que quando a gente conecta, mesmo no frio, você sente calor, porque o corpo aquece. E sente salivação também. Muito bem, agora vou conduzir para finalização, ou seja, recolhimento. Primeiramente, a gente vai levemente recolhendo a parte do ventral, né? Como você contrai a parte da vestíbula. Com essa ação, você vai conseguir trazer a energia de volta para o tanque, que é essa região onde você está abraçado. Considere como fosse nosso raiz. Ao fazer isso, você pode sentir a salivação na boca. Eu quero que você engula meio que forçadamente. Fazer com que ele desce até a região do tanque, para tonificar o tanque. Porque a saliva é o combustível do tanque. Daí acompanha a absorção pelo tanque. E o corpo vai se relaxando, a mão se vai relaxando. Quando terminar o processo, você vai suavemente abrir os seus olhos. Esfrega bastante a sua palma das mãos, deixa a mão bem aquecida para tampar os olhos, deixa calor penetrando os olhos. Massageia o rosto e atrás do pescoço. Muito bem. Tá. Bom, tem gente que está aqui na presente, eu só posso perguntar para a pessoa, quem sentiram aquecimento, por favor, levanta as mãos em alguma parte do corpo. Tá? Então, quem está começando a primeira vez, provavelmente não vai, porque ainda não tem a prática. Tá? Alguém sentiu a salivação? Então, quem já está praticando, normalmente vai sentir isso com muita facilidade. E quem não sentiu, porque faltou o treino, a base, tá? Como eu falo aí no começo, isso é uma leve demonstração para quem faz, tá? Tá? E se a pessoa tiver esse interesse em aprofundar essa parte, eu aconselho quem tem a turma de quinta-feira sobre o Qigong e a meditação, pode entrar lá no site que vem ter todas as informações. E quem tem interesse em desenvolver a parte da sequência, né, mais a expansão, né, do Tai Chi, tem a informação no site também. Tá? Tem alguém que queira fazer alguma pergunta? Enquanto não, não foi uma pergunta não. Seria só a Marcela, né, que fala que a suavidade dos exercícios do Tai Chi contribui para o treino de energia, né, ser mais efetivo. Né? Ok. Agradeço, então, inclusive, é exatamente isso. Tá? O tempo todo, o que estão fazendo no Tai Chi? Suavizar. Tá? Não é ficar rígido. Tá? Você pode ver que o André Sion chegou. Não, ele é forte, mas é rígido. É rígido. Tá? Isso, energeticamente falando, como a energia dele ainda não está enfraquecida, ele consegue manter. Mas quando começar a avançar um pouco mais, vai começar a ter dor. A energia não vai conseguir movimentar tudo aquilo lá. Né? A imunidade vai baixar e vai gerando tudo problema. Por enquanto, tudo bem. Por isso que eu falo. Treino de energia tem muito a ver com a idade e a energia, a situação energética de cada um. Por isso que não tem como generalizar. Não é assim, não. Cada um, cada caso. Ok? Bom, agradeço hoje a presença, novamente, né, de todos os participantes. Tá? Porque essa contribuição de compartilhar
possa ajudar a pessoa a esclarecer alguma coisa. Se depois a pessoa quiser deixar umas perguntas, umas coisas, fique à vontade, a gente vai tentar tentar responder. Tá? Então, no final, só vamos ficar aqui na frente para dar um tchau para todo mundo. Por favor, todo mundo na próxima. Assim, tá? Obrigado pela presença, por ter acompanhado, tá? E o nosso encontro é mensal, tá? Cada vez, basicamente no último sábado de todo mês, a gente procura, tá? Especialmente para aquele que busca uma resposta, tá? Eu não diria tanto se você, né? Que eu chamo de paraquedista, né? Você vai ficar, não, aí não adianta, tá? Se a pessoa que realmente busca uma coisa e leva a seriedade, aí pronto, aqui acredito vai ser muito interessante para você começar a conhecer, né? Então pronto, se você desacredita, não tem problema, eu já falei, estamos abertos para isso, né? Tiver problema de saúde, vamos tentar comprovar que isso realmente funciona. Melhorando, olha, eu estou sentindo minha insônia, mas de resto eu estou tudo bem. Então venha praticar o Tai Chi. Ah, eu moro longe, então faz aula de Qi com meditação à distância, para resolver. Então a gente tem muitas opções para todo tipo de, né, problema que o pessoal tem, né, de situações, e fica à vontade, ok? Mais uma vez, até logo e até a próxima. Obrigado. Streaming, né? Aí o pessoal, de repente, pessoal, outros horários, eles perguntam, né? Só me ajudou um pouquinho.